você que hospeda as trevas do coração. Marionete que reflete as minhas vontades. Quem está falando? Quem é aquele que prende o meu coração? Eu sou aquele que indica o caminho para a humanidade. Ajoelhe-se diante de mim. As trevas do infinito, o poder que supera os homens, adormecido no fundo das almas humanas, eu sou o Cosmo. O Cosmo é a ordem, a essência da ordem, da harmonia do mundo. E você é o seu oposto, uma existência agraciada com todos os meus poderes. E aquele que gera confusão, o caos. Um coração bom que pratica o mal. Um coração ambíguo. Vamos, pegue esta espada. Ela pertence àquele predestinado a matar um deus. Matar um deus? Isso mesmo. Você é aquele que matará um deus. Minha pequena Atena, antes de me despedir de você, devolva-me o meu coração. Não adianta, pois o meu coração já não pertence a mim. Neste momento, eu o deixarei em suas mãos. Não somente isso. Antes de partir, ouça a minha promessa. Você é a minha vida. Eu te amo. O que pretende com esta espada? Hã? Aquela que dorme diante de você é Atena, o símbolo da paz entre nós cavaleiros. Apontar a espada para essa inocente criança, a encarnação que tanto esperávamos, não parece ser uma atitude digna do mestre do santuário. Aiorus, pretende me deter? Sagitário, a espada que carrego não é vontade minha. Tudo isso é vontade do grandioso Deus. Deus? Não são permitidos obstáculos diante da vontade de Deus. Deus preparou um destino para essa menina. A morte. Ouça o que digo. Ninguém pode contrariar a minha vontade. E eu não aceito. Grande Mestre, você é o... Você viu? Agora também morrerá. Todos que se envolvem com Atena acabam nas profundezas das trevas. A alma dessa menina está tingida de negro, assim como eu. Se a morte é o destino de Atena, eu farei com que este destino mude, mesmo que a minha alma seja engolida pelas trevas. Nós, Cavaleiros de Atena, existimos apenas para protegê-la a todo custo. De agora em diante, é vedado.